Para comentar um tópico é muito simples. Uma vez autenticado no sistema, acesse o tópico no qual você quer deixar o seu comentário e clique no botão Comentar Tópico. Em seguida, coloque a sua mensagem. Em seguida, clique no botão Comentar. Você também pode comentar um comentário, ou seja, basta clicar, acessar um comentário primeiramente e clicar em Responder. Clique em comentar e na sequência o seu comentário estará disponível para análise do autor do tópico.